Muito bem, seja bem-vindo, seja muito bem-vinda ao Análise de Notícias Internacionais. Os principais destaques da semana no mundo, os fatos mais importantes e os reflexos no seu dia a dia. Chegamos ao domingão, dia 23 de julho de 2023, e na edição de hoje você vai ouvir. Brasil é um dos países mais difíceis para aprender a dirigir e ter a carteira de habilitação. Vou contar mais sobre esta pesquisa para você. Com a apresentação de Alexandre Pittori, trabalhos técnicos de Luiz Pereira e Edson Simões, está no ar a edição do Análise de Notícias Internacionais deste domingão. Muito bem, lembrando que é importante contar com a sua participação diária por aqui. Ah, Pittori, ontem eu cliquei ali no joinha. Ah, por gentileza, se puder clicar hoje também, né? Você vai ajudando a engajar o conteúdo. E se inscrever em nosso canal, o canal Daniel Toledo, que tem informações valiosas, preciosas, diariamente para você. Ah, aciona o sininho também para você ser notificado quando um novo conteúdo for publicado por aqui. Deixa eu te contar nesse domingão, né? Aliás, um ótimo final de semana para você. O Brasil foi considerado o segundo país mais difícil para se aprender a dirigir em todo o mundo, devido à quantidade de horas de testes e aos exclusivos exames médicos. Exclusivos e excessivos, né? Conforme o estudo feito pela empresa Zutobi, o país fica atrás apenas, sabe de qual país? Da Croácia, um dos lugares mais caros para se tirar a carteira de habilitação. Em uma escala de 0 a 10, atenção para essa orientação, para essa informação, onde a pontuação máxima, ou seja, o 10, indica maior facilidade para tirar a licença de motorista naquela região, o Brasil ficou com a nota apenas 3,21. Lembrando que o mais fácil é lá perto de 10. Segundo o divulgado pela empresa responsável pelo estudo, a baixa pontuação é devido à quantidade de horas obrigatórias de aula. São 60 horas no total, sendo 45 horas de aulas teóricas, 15 horas de aulas práticas. Poderia ao menos ter um equilíbrio, né? O ranking elaborado pela empresa internacional de educação para motoristas, a Zutobi, diz respeito apenas às condições para se obter a carteira de habilitação local. O estudo analisou cerca de 50 países e combinou 7 aspectos para chegar à pontuação final do ranking. Estes 7 indicadores analisados são: idade que você pode dirigir, no Brasil a partir dos 18 anos, custo de um teste de condução e algumas perguntas. Por exemplo, é necessário um teste teórico? No Brasil, sim. É necessário um teste prático? No Brasil, sim. É necessário um exame de vista oftalmológico? No Brasil, sim. É necessário um exame médico, em alguns casos e categorias? Sim. Horas de aulas obrigatórias para fazer o teste, enfim, estes os indicadores. E aí, o Brasil fica atrás apenas da Croácia nesse ranking entre os piores lugares do mundo para se aprender a dirigir. A Croácia, o país europeu, fez a nota 1,96, Brasil 3,21. A Croácia fez essa nota devido aos seus caros e rigorosos testes de direção. Lá na Croácia, os croatas precisam de várias autorizações médicas e podem gastar em média, sabe quanto, para tirar a CNH por lá? 1.288 dólares, ou algo em torno de 6.200 reais. Vá guardando esse valor, tá? Na Croácia, 1.288 dólares para conseguir autorização para dirigir. Agora, onde é mais fácil, né, aprender a dirigir? Na outra ponta deste ranking, o México figura como o país onde é mais fácil aprender a dirigir em todo o mundo. Brasil, lembra, né? 3,21 a nota. O mais difícil é a Croácia, com 1,96. Quanto mais perto do 10, mais fácil. Sabe qual a nota do México? 9,48. Numa escala que vai a 10. Poucos testes são exigidos do México e o custo é mínimo. Lembra de 1.288 dólares na Croácia? Sabe quanto custa para você tirar a sua habilitação no México? 48 dólares, ou algo em torno de 232 reais. Segundo o relatório do estudo, em grande parte do país, no México, não é preciso sequer fazer um teste prático legal para obter a licença de motorista, além de estar apto a dirigir a partir dos 15 anos, idade mais jovem entre a maioria dos países analisados. No Brasil, 18, no México, 15, não tem teste prático, hein? Depois aparece o Catar, com uma pontuação de 7,39, a idade mínima para dirigir no país é de apenas 14 anos, né? Diferentemente do México de 15, a mais baixa entre as nações pesquisadas. O custo total também é menor. Sabe quanto custa para tirar a sua habilitação no Catar? 41 dólares, algo em torno de 198 reais, com a exigência de testes teóricos e práticos. Acho que a gente está longe disso, né? Eu vou te contar uma história, isso é muito pessoal, né? Eu completei 18 anos no dia 29 de setembro de 1992. Louco para tirar carta, como qualquer garoto que chega aos 18 anos. Sabe que dia eu peguei minha habilitação? Tem até hoje, na minha CNH digital está lá registrado. A minha primeira habilitação eu consegui pegar na carteira. Carteira na época, não tinha computador, essa coisa toda, né? Veja, eu consegui retirar a minha CNH no dia 14 de outubro de 1992, 15 dias depois, e cumpri com todo o rito, com todo o processo. As 5 aulas práticas, as aulas teóricas, a provinha, enfim, tudo cumprido. E em 15 dias eu já estava com a minha carta em mãos. Hoje, no Brasil, foram criadas dificuldades, 45 horas de aula teórica, 15 horas no mínimo de aula prática, todos os exames, e ninguém me tira da cabeça que este fato de gerar dificuldade trouxe algo de bom para muita gente nesse processo todo, menos para quem precisa da carta, que hoje custa uma grana no Brasil. No Brasil, nós temos, por exemplo, um código ambiental, não estou misturando os assuntos, mas só para você entender, um dos mais rigorosos do mundo, nosso código ambiental. Sabe o que muitos dizem? É um gerar dificuldade para vender facilidade. No caso da CNH, aqui no Brasil, o que me preocupa é, nós temos e vivemos isso diariamente no trânsito, motoristas cada vez menos preparados, cada vez tendo que passar por testes mais rigorosos, a priori testes que não são eficazes, é só olhar a qualidade do motorista que vem para a rua hoje, e cada vez com exames mais caros. Você acha que vai dar certo? Esse é o Análise de Notícias Internacionais, e amanhã tem mais destaque importante para você. Para começar a semana eu vou te contar. Recém-chegado em Miami, Lionel Messi é flagrado fazendo compras e tirando foto com fãs. Grupos pró-imigrantes processam Ron DeSantis contra a lei de imigração. E o Canadá abriu as portas para 10 mil portadores de visto H1B, beneficiando técnicos indianos. Este é o Análise de Notícias Internacionais, com os principais destaques da semana no mundo, os fatos mais importantes e os reflexos no seu dia a dia. E amanhã tem mais. Até lá!